Universidade do Estado de Santa Catarina, por meio do Programa Permanente de Extensão Universitária ESAG Kids, apresenta o MVP do desenho animado Inovação para as Crianças. Inovação para crianças. Vamos zerar esse jogo de novo, Foxy! Uhul! Dada, você precisa ir comprar a cartolina que me pediu para o dever de casa. Acho que esse trabalho sobre arco-íris vai ser fácil, Foxy. Só estou achando meio sem graça apenas colorir algumas informações. Parecia que aquela sorte dos empreendedores queria se apresentar. Vamos, Foxy! Ele tá bem pertinho! Vai ser a hora da gente descobrir se existe mesmo um pote de ouro no final dele. Foxy e Dada chegaram ao final do arco-íris, mas não encontraram pote de ouro nenhum. O que você encontrou aí, Foxy? Foxy, para com esse barulho! Tô todo arrepiado com esse zunido! Nossa! Parece o monolito daquele filme 2001, Uma Odisseia no Espaço, que o vô nos obrigou a assistir semana passada. Como será que faz para abrir isso aqui? Nossa! Que lugar para prender um iPhone! De quem será? A ideia era muito boa. Foxy colocaria a unha no buraquinho lateral para tirar o chip do celular. Assim, poderiam colocar o chip no celular da mãe de Dada para tentar descobrir de quem era aquele iPhone reluzente. Mas a unha de Foxy estava magnetizada. Fez um halo luminoso em cores de arco-íris que foi se expandindo. Foi então que Dada, Foxy, a árvore de pera verde e o arco-íris foram sendo sugados para dentro do iPhone de ouro. Uau! Então vocês são o futuro! Venham comigo, vamos entrando! Olá! Que prazer ter vocês por aqui! Eu sou o Steve Jobs, o dono do iPhone que vocês acharam. Mas o Splinky Dog Jr., o cachorro de mola do Toy Stories, postou uma vez nos stories do Animal Planet uma notícia dizendo que você morreu. Olha, Steve, eu nem sei se o que o Foxy viu é verdade. Na verdade, eu não sei nem como o Foxy está falando. O fato é que tem muita gente dizendo que você morreu. Calma, vamos por frames. Foxy falou, pois aqui tudo é possível. Até eu posso estar morto para alguns, mas aqueles que criam alguma cultura de inovação ainda me mantêm vivo. Agora vamos! Entrem no quadro do MVP do Splinky Dog Jr. Para quem não sabe, MVP é um Minimum Viable Product, uma versão beta antes do produto final. Uou! Au, au! Não acredito! Eu sempre fui seu fã! Você teve uma ótima atuação no filme do Toy Stories! Agradeço a Steve, que revolucionou os desenhos de animação. Foi uma inovação que marcou a época. Façam como Steve, inovem sempre, e muitas pessoas irão gostar e lembrar de vocês. É importante sempre vocês buscarem fazer o melhor. Superem, antes de tudo, a vocês mesmos. Antes de mim,
Um cara visionário chamado Schumpeter disse que a inovação era uma constante destruição criativa, em que coisas melhores vão surgindo e acabando com os velhos modelos. Essa é a montanha-russa da curva S da inovação. Primeiro é a base. Aqui estão todos acomodados e não percebem possibilidade de inovar. Segundo é o salto do S. Aqui a inovação acontece e é um grande salto que assusta muitos. Terceiro é o topo reto. Tudo passa a parecer comum à espera de outro salto. Vocês estão preparados? Sim! Sim! Oh, oh. Por vezes vai parecer que vocês estão sozinhos, como se estivessem num deserto. As suas ideias serão muito diferentes para que os outros compreendam. Steve contou que, nessa hora de aparente solidão, eles devem dar ainda mais asas às ideias, pois eles serão o oásis que todos estão esperando. Ficou ainda mais claro para eles a importância da inovação quando Steve os levou para a sala das grandes invenções. Vocês podem criar uma inovação social. Olha que legal este professor com cara de maluco ensinando inovação para crianças de escolas públicas. Viajando em um carro voador, compreenderam que as inovações devem sempre ocorrer para deixar as coisas melhores, seja para a natureza, para as pessoas ou para os negócios em geral. Vejam o meu caso! Eu ajudei Steve com meu faro aguçado para farejar pessoas que pudessem manter a cultura de inovação sempre presente. E criamos o iPhone de ouro que vocês acharam. Na maioria dos casos, as inovações acontecem a partir de muito estudo e planejamento. A matemática é a que mais vai ajudar vocês no desenvolvimento de tecnologias. Pode deixar essa parte da matemática comigo. I love it! O trabalho da escola dele vai ficar melhor que perseguir bumerangue. Olha o que ele vai fazer! Olha, eu fiz um canvas! Dada preencheu um Canvas Kids ali no escritório, respondendo: quem pode me ajudar? O Steve Jobs. O que eu preciso? Uma destruição criativa na apresentação. Minha ideia: apresentar um trabalho inovador. Para quem? Meus colegas de aula. Como vou conseguir o que preciso? Usando as ideias do Steve Jobs. Como vou saber se deu certo? Se a nota for 10! Levem este presente que ganhei do Isaac Newton na dimensão paralela da Royal Society. É só deslizar o polegar que vocês voltarão para casa. Mantenham a cultura de inovação sempre viva e assim nos veremos em breve. Abraço online! Chegando em casa, a mãe de Dadá reparou que não haviam comprado a cartolina. Ué, Dadá, onde está a sua cartolina? Mãe, confie em mim. Eu vou inovar na apresentação. Vai ser uma destruição criativa para as cartolinas. No outro dia, na escola, na hora de apresentar o trabalho, Dadá inovou. Desenhou um ângulo raso no quadro, aproveitou o raio de sol da janela e refletiu no prisma triangular do Isaac Newton, e o arco-íris apareceu para o espanto da turma. A professora passou trabalho para juntar o queixo do chão. Voltando da escola, com uma nota 10 estampada no diploma de melhor trabalho, Dadá falou para Foxy. Foi incrível, Foxy! Espero que a inovação inspire muitos colegas!
Opa, opa, não acaba nada. Peraí, esse é só o MVP. Aí, moçada, vamos fazer melhor?